Fala aí, cogumelos, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Graviosa. Hoje eu trago pra vocês mais um vídeo do game Super Mario RPG. Jogão aí, né? Do Super Nintendo. E cara, nós enfrentamos aí o espadão e agora a gente tá dentro do mundo dele. E o barato vai ser louco, cara. Eu só sei disso, o barato vai ser muito louco. Se você tá gostando, deixa seu like, se você gostei, deixa seu joinha. Agora vai começar, acho que a sessão final do game, velho. Vai ter alguns vídeos ainda, mas eu acho que agora a gente tá entrando num negócio sinistro. Tem uns bichos aqui, né? Parece um guardião. Posso passar, por favor? Que é isso? Não, eu quero enfrentar isso aí, velho. Essa moeba bem 10 aí. Aia! Kagebush! Nossa, que porrada, hein, filha? Máximo HP. É, mais ou menos. Viral Plasma! Ah, veneno! Psycho Plasma! Psychoplasma! Eita! Toma aí, estrelinha! Toma aí, luva! Psh. Toma aqui, seu prêmio! E toma porrada que corta meu ataque pela metade, né? Esse poder dele ali. Ui. E acaba com ele. Quebrou o cocorô dele, né? Quebrou o coração. Isso, quebrou o espírito. Bem, deu 17. Pô, não vale a pena. Aí é triste, cara. Não, aí tá triste, velho. Iha! Meu Deus. Droga! Que é aquilo? Psycho! Errou! Ah é, ô... Hypopô não sei o que. E... Soco! Vencemos! Lucky! Psycho! Ah, e o ataque derruba na hora, né? É o ceifar. Tá bom, a gente vai mais uma luta e a gente se cura. Tô tranquilo. Vai, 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 vai. Ah, tu quer me enfrentar? Tá bom, já aproveito e me curo. Yay! Nossa, só? Que lixo. Quero me curar, caramba. Então luta com alguém mais lixo. Ai! Sobe de novo! Ihi! Eu nem sei onde é que eu tô nesse lugar, cara. Será que eu ainda estou em Alagoinha? Não sabemos. Alguém chame as autoridades. Tem uma coisa aqui? Tem. Oi. Tudo bem? Ó, eu vou defender pra gente poder curar. Abraço em grupo! Agora porrada. Pronto, ó. Com licença. Que isso? Apertei o botão, o bicho veio por cima de mim ainda assim? Ah, não! 434 é um belo dano, velho. Ai, meu Deus. Eu apertei esse botão e aí? Salvar? Salvar. Salva. Claro, é, uai. Fábrica. Isso aqui não parece uma fábrica. Isso parece um inferno. Ah. Ultra Hammer. Tá, então calma aí. É, mais 10 de dano.
Aqui? Agora no outro. Pera. Ai, meu Deus. Isso, vai indo. Vai, garoto. Que isso? Epa. Que é isso? É um despertador? É o Mario. É o Mario. Como ele chegou até aqui? Melhor fazendo alguma coisa. Meu Deus. Ah, pera aí. Gero. Boost. Fiz errado ainda. Relógio e sininhos. Vamos bater no corpo. Ai, ó. Doom Reverb. Sou maligno. É uma hora. Hora de brincar. Ice Rock. É, deu um dano. Receba. Abraço em grupo. Porrada. Esporos. Ah não, cogumelo. 3 horas, hora de recuperar. Então tá, né? Itens. Able Joyce. E Mario, porrada. Ai. Estrela Negra. Aguentei. Como assim não vai dar, rapá? Abraço em grupo. Cara, quando chega a pensar, será que tem esse corpo de relógio? Se é que é pra atacar o corpo do relógio, né? Ui, 99. O tempo está andando. 6 horas, hora de recuperar totalmente. Tá bom. Se tu diz. Vai morrer igual, cara. Você tá recuperando só os sininhos. Se eu detonar o corpo, já era. Eu acho, pelo menos, né? O relógio está quebrado. Uhul! Ah, não, esporo não! Pera aí, a Peach deve ter um poder pra isso, não tem? Estrela Negra! É Ovelha Negra. Sleepy time, mute, come back. Não, não tem. Tá bom, vamos bater nos sinos. Mario, bata nele. Ai. Esporos. Ele já é um esporo, não adianta. Quer dizer que se ele manda um esporo no esporo, ele desvira um esporo? Dá pra bater ainda. Porrada. Mario, Ultra Jump. Ai. Ai, agora tem que curar, meu Deus. Deram 2 golpes seguidos nela. Pick me up. Thank you. Estrela Negra. Scrobel. Scarecrow. Errou. Beleza, agora tu tá bem, né? Então manda. Manda também. Esses sinos vão ter que quebrar, cara. Não tem como. Estrela Negra.
tempo está andando, de novo. Não, não tá. Porque o negócio não tá se mexendo. Quebramos um. Abraço em grupo. Curar. Agora naquela ali. Ah, é? É. É, cara. Estamos acabando com ele. Não adianta. Seus ataques são lixo. São lixo, sim. São uma bela de uma porcaria. Vencemos? Vencemos. 20 só, que lixo. Salva. Né? Não sei o que me espera. Aham. E agora? Desce também. Vai pra cá. Oi! Não conheço esses caras, não conheço? Não era, ele não era um Axel Ranger? Ah, eu quero pegar aquilo lá. Valor up! Mais rápido que todo mundo, cara. Errou! Petal Blasto! Ah, não! Não! Parou, né? Eu disse... Parou! Vai aumentar ainda mais a defesa, mas é um chato. Desgraçado! Oh, mas ele não tem tanta defesa assim. Ele pode ter muito, muito HP. 21. Que lixo. Aprenda a tratar uma dama. Quanto que deu de XP? 30. Nossa, muito bom. Vamos lá. Ai, não. Caiu um negócio. Eita. Isso não parece bom. Por que vocês me deram tudo isso? Tem que pular aqui agora? Ah, não, voltou aqui, beleza. Ai, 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 me pegou de novo. Double hit. Interessa. E toma. E toma. Ataque do gordo. Que lixo. Ai, o que que ele me cospe, tá ligado? Ele gira o machado e gospe. Toma aí na cara. Parece hits. Vocês também. Suas cópias mal feitas. Body Slam? Body Slam nada. Machado! Oh! Sem machucar pitch, mano. Jogo de corpo. Vamos. Que é isso, cara? Os caras têm quanto de HP, velho? Só porque é gordo tem que ter mais vida? Como assim? Preconceito, meu. Opa, upei. Upa, upa. Melo, upou também. Upa, upa. Ah, não. Aí vocês começam a ser chatos pra mim, cara. Que isso? Sério, uma bombinha. Cadê a tua honra? Dá pra correr? Cadê a tua honra? Dá pra correr? Falou! Ah, não! As gosmas, não! A-M-O-E-B-A, amoeba!
a massinha de brincar. Que isso? É a fábrica dos inimigos que estavam me enfrentando. Agora eu entendi, desgraça. Eita, peraí. Que isso? É o primeiro chefe! Sério? Tá bom. Geno, blast! Fire! Bate neles! Só isso? Que lixo! Então os chefes eram meros peões da 40. É uma boa XP também. Por aqui... Ai, meu Deus! Não é tão fácil não, cara. Dá uns moonwalk ali que... Violento, mano. Tan, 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 tan. Olha um Boo. Olé! Olha outro Boo. Jogo ruim! Cara, todos os inimigos de todo jogo, velho. Willow Wisp! Quarenta, meu Deus! Lightning! Orbo! 40 foi malvado, velho. Explode esses caras. Aumenta a defesa. Tudo, um abraço em grupo. Mario. Detona esse aqui que é mais perigoso. Ô, droga. Grito. Não funciona. Não que nem minha arma de caçar fantasmas aqui. Te desmonto! Eu desmonto. Desmonto assim. Não, não foi ainda. Caraca, 235. Tancou é poderoso, hein, velho? Seria uma pena se tivesse perdido. Cara, é muita experiência que ganha aqui, velho. Royal Shuru. Ai, droga. Eu vacilei. Dançou, dançou, vacilou. Vacilou, vacilou, dançou. Não, ah não. Eu só queria ver se dava pra pular no outro. Ah, que jogo ruim, que plataforma horrível. Jogo de plataforma ruim. Não. Aqui. É, tem que pular direto no outro, senão eu caio. A esteira é muito rápida. Essa aqui até dá pra correr. A outra não. Não, claro que dá. Tem que dar. Como assim não vai dar, rapá? Vai ter que dar. Eita. Sério, cara? Te enxerga, né, Bo? Me enxergo, mas vocês não me acertam. Toma aí na cara. Droga. 10 de XP aí no seu calango. O que tem aqui? Maxi Mushroom. Ótimo. Ui, muitos fantasmas. Muitos fantasmas. Lightning Orbo! Um. Feliz. Grito! Oh, yeah! Lightning Orbo!
Podemos atacar? Obrigado. Ah, eu detesto a esquiva deles, cara. Olha! Desgracido! Tinha que dar once again aí. Agora eles vão atacar de novo. Will-O-Wisp! Bem no que é mais fraco contra isso, né? Desgraçado. Estratégia! Lightning Orb! Estratégia! Acerta! Jogo ruim! Jogo nojento! Ah, não! Não, não vou gastar tudo isso, não vale a pena. Não, não posso me irritar. Vou gastar muito recurso com bichos idiotas. Não vale a pena. Só vamos perder tempo aqui, né? Porque se cabelo fosse importante, não crescia na fofa. Oh yeah! Little scream. O tio gritou comigo, agora eu tô triste. Exatamente. Pronto. Aleluia. Ouviu um amém? Ouviu um aleluia? Aleluia! Exatamente. 550 fantasmas, né? Nossa! É sério? Esse aí, cara que tem o Static. Ih! Mario, acabe com ele! Churui! Morto! Ataque! Peach, você também! Mario, acerte! Vai tirar um. Não pode mais atacar normal. Então a gente defende. Boa noite! Não, ele tava em defesa. Como é que ele ficou dormindo? Não, velho, não pode. De novo. Tá bom. Geno! Bim! Hanyo! Lightning Orb! Tô me sentindo no Mega Man, cara, enfrentando os inimigos de novo. Aê! Hisatsu! Mizubuchi. Fall. Cinquenta, cara. Nossa, deu até nível pra Princesa Peach e pro Bowser, cara. Ah, não. Olha. Ah, xadrez. Os animaizinhos subiram de dois em dois. Os animaizinhos subiram de dois em dois. Os animaizinhos subiram de dois em dois. Espera vir mais um. Ah, não. De novo, não. Acerta tudo nele de uma vez. Depois ele vai começar a encher o saco. Pai! Tu me atirou uma flecha? Como é que você ousa? Tá usando assim. Pai! Ok. Tudo bem, não queria usar o especial. É.
Agora foi rápido. Haha. Bem, gente. Pá, salvar. Meu Deus, cara. Muito difícil. Bom, pessoal, mas o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Espero que tenham gostado de mais um vídeo do Game Super Mario RPG do Super Nintendo. Muito obrigado a todos que tiveram esse vídeo até o final. Eu sou o Guilherme Ossi, vou ficando por aqui. Até mais e... fui!